明天。Disparar ali fudeu, cara. Vai! Larga isso, meu filho! Bora! Coragem! Nossa Senhora! Primeira, acelera! Acelera muito! Não pode acelerar muito! Acelera! Acelera muito! Devagar! Acelera! Acelera! Não pode entrar água aqui. Acelera! Acelera bem! Acelera! Acelera, Jesus! Acelera! Acelera, Nossa Senhora! Acelera! Nossa Senhora Aparecida! Vai! Acelera, Nossa Senhora Aparecida! Jesus Nazaré! Jesus, Ave Maria, cheia de graça. Nossa Senhora. Ai, Jesus, vai, passamos, caralho. Passamos, Senhor. É, porra. Puta. Bora. Agora vai. Deixa primeiro. Que bora, menina. Acelera o carro pra matar aí. Caralho, cara.